aí, família, tudo bem? Ai, hoje se passaram 2 dias desde que eu postei, né, que a gente ia mudar do Discord pro Reddit, só os memes Tio Will, pra deixar claro, porque eu vi... Antes de eu falar, eu vi muita gente me perguntando, Ted, e agora, mano? Agora você abandonou o Discord, por que que a gente vai ficar aqui agora? Não abandonei o Discord, velho, tipo, o Discord ele continua lá exatamente igual, então se você de repente parou de seguir o Discord porque pensou que as coisas iam acabar por lá... Tudo vai continuar, mano. Só não vai ter os memes, que os memes, eles eram mais ou menos uns 15% do servidor só, tá ligado? Que eu mudei de lá pra cá. Só isso. Agora, voltando... Hoje completou 2 dias que eu divulguei e a gente já tá com 11 mil bears aqui. Então, uau. Muito obrigado a todo mundo que seguiu. Mano, eu ainda não aprendi. Não sei se é seguiu ou se é se inscreveu ou se virou membro do Reddit, enfim... Ô, moleque. Ai, boquinha molhada de água. Vem cá, mostrar pra eles. Johnny, sim, aqui a gente mostra a nossa privacidade. Sim. Olha a boquinha dele molhada de água. Ih, eu tomo água. Você toma água, Johnny? Nossa, mas quem toma água, velho? Cabelo tá zoaza. Enfim, basicamente hoje a gente vai testar pela primeira vez o nosso Discord. Vamos nele. Vambora, deixa eu filtrar aqui, mano, pelos tops da onde? Da semana. Vamos lá. Uau, 1.3 leaks. K, falei errado. 1.3 mil leaks. Meme autoral, família. Eu vendo os vídeos do Ted às 3 da manhã e os meus pais entram no quarto. É um canal cristão. Mas é um canal cristão mesmo. Amém, Senhor. Eu acho que esse não merecia estar aqui, o mais visto. Desculpa falar. Tirem ele daqui agora. Brincadeira, né, Lindsay? Lohan. Vamos ver os comentários. Tá aí mais uma vantagem do Reddit, que agora a gente pode ver os comentários de vocês. Antes era tipo, só humor ou cu. Só isso que vocês mostravam. O cu pra mim ou humor. Desculpa. Resumiu minhas madruga. O que você tá fazendo de madrugada no computador, hein, bandidona? Amém. Mema, ou seja, amém. Vocês estão fazendo um poop agora com amém. Amém. Nema. Aqui está a verdadeira Linda Brown. Gente! Eu entraria um pouco mais sobre esse assunto de face app e pessoas que viraram mulher no face app e tal, mas eu já tô cansado desse meme. Cansado, óbvio, né? Porque a gente posta tudo no mesmo dia e aí cansa tudo no mesmo dia também. Aqui no Brasil os memes duram, tipo, 3 dias, no máximo uma semana, mano. E é por isso que a gente não vê mais nenhum Para Nossa Alegria ou... Qual? Luísa que tava no Canadá, sabe? Tipo, não tem mais esses memes que viralizam muito, mano. Porque a gente usa tanto que em 3 dias acaba, velho. Triste. Leak. Olha que bonitinha a arte, mano. Ai, meu Deus. E quando dá o óculos da vergonha ali, ele fica vermelhinho. Aqui roxo. E daí? Cadê meu chinelo, Johnny? Sempre quando eu vou dar bronca no Johnny, ele fica olhando com essa carinha pra mim, mano. Aí eu começo a rir, simplesmente, velho. E aí por isso que ele é mimado desse jeito. O Johnny, tipo, é o cachorro mais mimado que tem, mano. Ele não vem na hora que... Olha isso, mano. Onde já se viu ter um cachorro que você fala, vem? Vem, Johnny! Ele não vem, mano. Ele olha pra minha cara e, tipo... Mano, pelo amor de Deus. O que você tá falando, velho? É tipo isso, mano. Mais um ator famoso no mundo das drogas. Esse é autoral, cara. Por favor, Magic Cat. É. Mas ele pode ter colocado simplesmente o logo dele aqui em cima. Mas não importa. Eu vou acreditar que isso seja autoral. Não que eu esteja subestimando vocês, tá? Não é que, tipo, quando eu vejo uma piada muito boa, eu fico em dúvida se são vocês. Não é isso. Eu acredito no potencial de vocês. Mas é que realmente essa me pegou aqui, ó. Porque eu tô fazendo uma série lá no Canal 2, então tá muito fresco pra mim. Siren Head. Nossa, Siren Head. Não é tipo Siren Head, né? Não é Siren Head. Alright, yeah. Próximo. Ver memes pelo Discord? Ver meme do Insta Ted pelo Insta? Oi? Ver memes do Ted pelo Insta? Existe alguém que faz isso, mano? Ver memes pelo Reddit? Sim, na verdade esse era pra ser o último, mas tá. Ver meme do Ted pelo canal dele... Não sejam assim, mano. Entra no Reddit, que pelo menos vocês vão ver os memes frescos. E aí vocês vão conseguir dar o like ou dar o dislike aqui, que é pra ajudar a gente, entendeu? Pra ajudar o meu trabalho. Ted, sua luta contra o resto dos youtubers. Matei o Mauro, o Igão, o Luba. E agora? É, não gosto nem de falar o nome dele. Eu tô bravo, mano. Não consigo nem falar. Que eu tô puta, a gente tá numa briga árdua agora, mano. Eu vou atualizar vocês do número de inscritos aqui. Leon, 10,4 milhões e eu 10, vamos logo, galera. Se inscreve demais, eu não aguento mais perder pro Leon. Clica no like também. Que mais? Aumenta o ar-condicionado que eu tô com calor. Ui, tem ar-condicionado.
Deixa eu entender. Nossa, eu tinha esse cabelo, mano. Esse cabelo é tipo, acho que o dobro do que eu tenho agora. Ou triplo, né? Parecia um capacete do Power Rangers, né, mano? Meu Deus do céu, vamos ver o que o pessoal achava disso. Ted emo. Humor. Sobre mudanças, lá vem. Jovens de 2020, expectativa. Terão uma capacidade incrível de se adaptar às novas tecnologias. Realidade. Eu não quero mudar pro Reddit. Como manda meme aqui? Mano, só não quer mudar pro Reddit quem tem preguiça de aprender, velho. Basicamente isso, porque o bagulho é simples. Eu já expliquei pra vocês. Mas como é o segundo, eu vou explicar de novo, tá, crianças? Primeiro de tudo, liga o computador, se estiver desligado. Entra aqui no nosso subreddit. Create post. Cria um post. Você vem aqui, imagem. Eu acho que post de texto não engaja muito. Acho que ninguém gosta. Aí escreve um título e upa sua imagem aqui. Só. Se for bom, você vai ser incrível. Se for ruim, você não vai ser incrível. Reddit é maravilhoso. Tadinho do Discord. Não fala assim do Discord. Eu só vou dar like, mas não fala assim do Discord. Ele tá lindinho aqui também, mano. Ó. Já tava aqui até na aba das ideias, mano. Pegando as melhores ideias do tipo, oi, tô hidratando o cabelo. Não vem arrastar o meu servidor. Nosso. Pronto, matei aranha. Sem fazer bagunça. A casa. Só pra quem acompanha canal 2, hein? Esse aqui, só lá, mano. Você vai entender. Quando rola alguma treta no chat da família. Eu. Casas de família. Eu já recebi essa sugestão e vou fazer, hein, mano. Casas de família, não sei quando, mas quero fazer rápido. E eu preciso de duas pessoas que tem algo pra se resolver. Eu vou entrar no Discord junto com vocês e a gente vai resolver o seu caso, mano. Quero fazer. Eu espirro. Pessoa, você está com coronavírus? Eu. Não. Nós estamos. Tá vendo? Claramente esse meme poderia ter sido perdido lá no nosso Discord. Eu não teria rido tanto, mano. Adalberto, mano, vocês lembram dele? Quem é antigo no canal do Ted vai entender. Leia em inglês, tá? Uma baixa, o urso para. One, down, bear, two. Mas para não é four. Ah, não, pode ser two também. Tá, ok, desculpa. Então não é one, é N. N, down, bear, two. N, down, bear, two. Meu Deus, mano, esse é o maravilhoso. Eu, Felipe Neto abre uma loja. Eu, se o Ted abre uma... Ah, então quer dizer que se o Felipe Neto abrir uma loja, você não vai comprar nada. E se eu abrir, você vai comprar. Não vou fazer você gastar seu dinheirinho, tá? Guarda pra comprar um apartamento. Pode guardar. Meme autoral, família. Notificação do vídeo do Ted. Esse é muito clichê. Muito. Sem meme clichê, tá? Tinha que ser uma das regras aqui. Inclusive, leiam as regras ali, tá? Equilíbrio perfeito, como tudo deveria ser. Eu tô tentando entrar no equilíbrio. Eu quero um equilíbrio. Discord, Reddit. Discord, Reddit. Cada um na sua função. Tanto é que, quando eu trouxe os memes to you pra cá e tirei de lá, era justamente pra gente manter esse equilíbrio. Não faz sentido a gente deixar nos dois lugares, porque só ia difundir o público. Qual que é a palavra? Dividir o público. É isso que eu quero dizer. Então, basicamente, é o seguinte. Se você quer conversar, vai pro Discord. Se você quer rir, vem pro Reddit. Ted em qualquer jogo de terror. Ted em jogo de simulador de detetizador. Mano, eu sou muito normal pra jogar jogo de terror, né, mano? Porque eu acho que eu sempre me acostumei a não ter que gritar aqui nesse apartamento, né? Então toda vez que, tipo, eu me assusto, eu falo... Eu me controlo. Esse é o problema, mano. Eu me controlo. Prefeitura, a praça é minha. Carlos Aberta. Eu olhando pro meu refrigerante derramado depois de ter batido a mão nele. Você nunca acredita na hora, mano. Você bate... Ted abre um pacote. Johnny. Nossa, pacote. Ted depois de conseguir entender os posts do Lei em Inglês. Nome Lucas. Habilidade de idiomas. Adorei aquela página e vi que tem uma outra agora. Tem o Leia em português, né? Nem abri pra ver se é bom, mas sei lá. Um dia eu abro. Aí eu tô assistindo um filme com a família. Daí passa uma cena de sexo. Interessante essa parede. Pensei que era só eu, mano. Sempre que... Ah, que horrível, mano. Mas meus pais nunca foram assim. Tipo, tá rolando aqui uma cena, né, de erótica. Eles nunca foram assim, ó. Tipo, olhando pra ver se eu tava prestando atenção, tá ligado? Não, eles sempre aceitaram. Tipo, ah, fazer o quê? Não era pra ele ver. Mas já viu, fazer o quê? Igual quando minha mãe colocava na hora de almoçar. Eu tinha que ver. Eu vendo toda hora a mão do Ted pra ver se ele pegou a cruz do like. Nossa, mano. Imagina a pessoa ficar assim, olhando o vídeo, mano. Não presta atenção em nada. Ela só fica ali, mano. Na hora que eu pego... Cliquei no like, ganhei, Ted, perdeu. Todos iremos criar conteúdo original. Outros youtubers, Ted. Olha lá, por que todo mundo pode fazer e eu não? Por que, mano? Por que todo mundo pode fazer? Todos youtubers têm o Reddit, aí chega o Ted, Ted tá copiando. Não, problema sou eu, né? Problema sou eu, então.
comer meu amendoim pra esquecer essas coisas que vocês falam. Que absurdo. Esse ficou muito bom. Parabéns, mano. Só para de me zoar porque eu não gosto. Galera, não me zoem mais, tá? Eu não gosto. Eu não vou aceitar esse tipo de zoeira porque eu não gosto, mano. Não zoem. Bears. Nossa, o Ted traduziu essa frase inteira pra gente. Ele deve ser bilíngue. O cara leu três palavras. Aí vocês, nossa, como ele é inteligente. Ah, por que a foto do nosso subreddit tem o óculos da vergonha alheia? Somos uma piada pra você, Ted? Camilinha que fez, mano. Mas é bom já tá preparado, né? Que é cada coisa que entra aqui que vocês não veem, que meu Deus. Opinião popular? Nossa, eu não tinha pensado nisso. Olha lá, o que você fez com a Tati. A Tati agora vai ficar triste comigo. Não, Tati, não é nada disso, Tati. Eu vou responder. Não, Tati... Não é nada disso, tá? E ainda tem emoji de riso na descrição. Ele tá rindo da nossa cara. Não, não, não. Não é isso. Eu posso explicar. Meu Deus, mano. Vocês estão entendendo tudo errado, gente. Eu posso explicar. Nossa, eu não tinha pensado nisso, gente. Será que ele nos odeia? Não. Eu vou embora, mano. Já... Por favor, eu posso explicar. A gente vai conversar, mano. Sério, pera, não desliga o vídeo. Não desliga o...